Fica a estrela Epsilon Eridani. Que anéis espetaculares de poeira e gelo. Em algum lugar ali dentro, planetas se formam dos fragmentos, nascendo perante nossos olhos. Asteroides e cometas. Em toda parte. Poderíamos quase estar olhando para nosso próprio sistema solar, bilhões de anos atrás. Com cometas trazendo moléculas orgânicas, água para esses planetas, dando início à vida, assim como fizeram com a Terra. No centro de toda a ação, uma estrela menor que nosso Sol. Ainda é uma criança. Qualquer vida nesse sistema solar seria, no máximo, primitiva. Deve haver sistemas solares desenvolvidos e maduros lá fora. Mas encontrá-los é como procurar uma agulha num palheiro. Anos-luz da Terra. Estrela Gliese 581. Ela tem cerca da mesma idade que nosso Sol. E orbitando em torno dela, este planeta. Está na distância certa de seu Sol. Se estivesse um pouco mais perto, a água ferveria. Se estivesse mais longe, a água congelaria. Aqui temos as condições ideais para o desenvolvimento da vida. Se algum cometa bateu nele levando água e materiais orgânicos, então a vida, seres complexos como nós, até civilizações como a nossa, poderiam estar vivendo aqui agora. E se estão, mesmo a essa distância, talvez eles estejam sintonizando nossos sinais de TV, assistindo a programas de 20 anos atrás. E com você, seu anfitrião, John Malcolm! Mas até que as futuras gerações consigam encontrar uma maneira de se comunicar através dessas vastas distâncias, tudo o que podemos fazer é especular. Nós e eles, vivendo vidas paralelas, sem saber da existência um do outro. A menos que a vida tenha existido e depois acabado. Este é o problema com os cometas. Eles são criadores e destruidores. Como os dinossauros descobriram da pior maneira possível há 65 milhões de anos. Esta é a agulha no palheiro cósmico, o mais próximo que podemos chegar de um sistema solar habitável como o nosso. Mas este é o encontro ao acaso. Pode haver centenas, milhões de sistemas solares como este, ou nenhum. Isso é enorme. E veja, lá está o planeta Bellerophon.
tão perto de seu próprio Sol. É um milagre que tenha sido descoberto. O problema é, da Terra não podemos ver esses planetas. Eles estão ofuscados pelo brilho das estrelas vizinhas. Mas os planetas têm uma força gravitacional pequena sobre essas estrelas. Medindo esses pequenos movimentos, trilhões de quilômetros de distância, podemos provar que esses planetas existem. Foi assim que conseguimos encontrar Bellerophon nos anos 90, abrindo os portões para descobrir centenas de outros planetas distantes. Anos-luz da Terra. Sintonize nessa estrela brilhante e você captará sinais de TV das Olimpíadas de Berlim na época de Hitler. As estrelas gêmeas. Esta é Algol, a estrela demônio, temida desde tempos antigos devido ao seu sinistro comportamento. Da Terra, ela parece piscar quando uma estrela passa na frente de outra. De perto, ela é ainda mais estranha. Uma estrela expandiu para dentro do campo gravitacional da outra e está sendo sugada em direção a ela. Quase 100 anos-luz de casa. Ouça uma das primeiras transmissões de rádio. Apenas um sussurro. Se alguém estiver nos ouvindo, saiba que estamos ansiosos para saber a que distância estamos de vocês. E depois, silêncio. Daqui é como se a Terra nunca tivesse existido. Qualquer alienígena vivendo além desse ponto não terá a menor ideia de que estamos aqui. A sensação é de que quando estávamos naquela praia, olhando para cima, para o céu, imaginando onde poderíamos nos encaixar. Está na hora de apreciarmos as maravilhas que estamos vendo, não apenas pelo que elas nos falam de nosso próprio mundo, mas pelo que elas podem nos dizer sobre o universo todo, seu passado e seu futuro. No coração de nossa galáxia, a Via Láctea, uma biblioteca celestial. Aqui, cada estrela é um livro e tem uma história para contar. Está tudo ali, esperando que nós abramos a capa. As sete irmãs, filhas do antigo titã grego Atlas, transformadas em estrelas para confortar o pai, enquanto ele carregava o universo nos ombros. E esta gigante, Betelgeuse. A maior, mais brilhante estrela que vimos até agora. Ela é pelo menos 600 vezes maior que nosso Sol. Mas isso não é uma estrela. Não é um planeta. Não se parece com nada que vimos até agora. Um espectro fantasmagórico. A mais de 1.300 anos-luz da Terra. A nebulosa de Orion. Poeira e gás. Tão densa que está nos envolvendo, separando-nos do universo do lado de fora. Lá, no centro dela, uma bola de luz, atraindo a poeira e o gás para perto de si, aquecendo, transformando-se numa bola de gás quente queimando, como uma estrela, como nosso Sol, em miniatura. Dentro dela está fazendo milhões de graus. Está tão quente que ela está começando a ativar reações nucleares do tipo que mantém nosso Sol brilhando, fabricando energia. Radiação e luz. Uma estrela está nascendo. Talvez estrelas.
nebulosa de Orion é uma grande fábrica de estrelas. Estamos testemunhando o nascimento de um universo futuro. Viemos para esperar horrores hostis, mas estamos descobrindo uma das mais incríveis maravilhas criativas do universo, o nascimento de uma estrela. Talvez tenhamos falado cedo demais. Jatos de gás sendo cuspidos para fora a 200 mil quilômetros por hora, espirrando poeira e gás por milhões de quilômetros. É inacreditavelmente violento, mas veja os resultados. Não há como definir. Nebulosa. Vastas nuvens brilhantes de gás no espaço. Sem vento, elas levarão anos para se dispersar. Elas parecem estar formando uma vasta escultura estelar. Fazem você perceber a natureza mais do que um cientista, mais do que um engenheiro. Ela é uma artista na maior das escalas. Vimos coisas estranhas, mas isso é uma obra de arte. A cabeça de um cavalo gigante, elevando-se no espaço. Estrelas nascem, crescem e depois? Depois o quê? Elas morrem? Elas escorregam silenciosas noite adentro ou morrem fazendo um grande barulho? Em algum lugar entre aqui e a fronteira do universo, existe uma resposta. Há quase 4 mil anos-luz além, nuvens luminosas, suspensas no espaço, em volta do que antes era uma estrela como o nosso Sol. E o que restou dela foram estes gases coloridos. Elementos formados por uma fusão nuclear dentro da estrela, soltos no espaço quando ela morreu. Verdes e violetas, hidrogênio e hélio, a matéria-prima do universo. Vermelho e azul, nitrogênio e oxigênio, os blocos de construção da vida na Terra. Para vivermos, estrelas como esta tiveram que morrer. O oxigênio em nossos pulmões, o nitrogênio em nosso DNA. Tudo foi produzido por uma fusão nuclear, e estrelas que morreram muito antes que a Terra nascesse. Fomos feitos de restos nucleares estelares. Nossa árvore genealógica começa aqui. No coração disso, a estrela fantasma, a anã branca, branca, quente, pequena, mas incrivelmente densa. Nos momentos finais da estrela, seus átomos se fundiram e se espremeram, tornando-a tão densa que apenas uma colher de chá dessa anã branca poderia pesar uma tonelada. É uma assustadora premonição do destino de nosso Sol. Daqui a 6 bilhões de anos, ele se tornará uma anã branca. Sua morte anunciará o fim da vida na Terra. Ela nos faz pensar quantos outros mundos vieram e se foram. Histórias que não foram contadas, livros celestiais que se perderam para sempre. Mas a maior história de todas ainda está para ser contada.
precisamos voltar no tempo para o primeiro capítulo, para contar a história de como o universo começou. Estes são os restos espalhados de uma estrela morta, uma nebulosa, a nebulosa do Caranguejo. Estamos a 6 mil anos-luz de casa, dentro de um cemitério estelar. Aprendemos muito. Vendo coisas que nunca acreditamos que seriam possíveis. Visões como esta, maravilhas que antes estavam além da imaginação, agora aceitamos com calma. Estamos prontos. Prontos para enfrentar o que nos espera. Determinados a alcançar a fronteira do universo. Ele parece morto, mas talvez esta seja apenas a calmaria após a tempestade. Depois de uma grande explosão, poderosa o suficiente para transformar uma estrela enorme em uma nuvem de poeira e gás, a supernova. O olho da tempestade, uma estrela pulsante giratória, um pulsar. A gravidade deve ter esmagado o centro da estrela gigante até chegar a isso. Ela tem apenas 20 quilômetros de um extremo a outro, inimaginavelmente densa. Uma cabeça de alfinete disso pesa centenas, talvez milhões de toneladas. À medida que foi encolhendo, como a figura de um patinador girando no lugar com os braços esticados e depois baixando os braços até o corpo, ela começou a girar mais depressa. Dois feixes de luz, energia e radiação, girando 30 vezes por segundo, movendo a imensa nuvem de poeira e gás. Há muita radiação aqui, até mais que no Sol. Esta foi de longe a coisa mais mortal que encontramos até agora. Antigamente, isso teria nos aterrorizado. Mas hoje, percebemos que sem estes perigos, não haveria essas maravilhas. Sem os pesadelos, não haveria sonhos. Tenho uma sensação estranha. Um sentimento. Como se tivesse algo ruim aqui. Uma presença malévola. Algo que não queríamos encontrar. Incrivelmente negro, apagando as estrelas atrás dele. Estamos vendo a face da extinção. Os restos de uma estrela gigante. O buraco negro. Em vez de contrair como a anã branca ou pulsar, ele continuou encolhendo até ficar tão pequeno que tem apenas alguns quilômetros de largura. Bem mais denso que pulsar e impossível de resistir. Fique perto demais e não haverá volta. Agora sabemos por que ele se chama buraco negro. Sua gravidade é tão intensa que nem a luz escapa. Este asteroide é um pedaço de rocha sólida, mas que na verdade está se expandindo, sendo arrastada em direção ao buraco. Dentro dela não há matéria que conheçamos, não há tempo nem espaço. Aqui as regras da física não existem.
asteroide se foi. A verdade é que ninguém realmente sabe para onde. Estamos olhando para o limite do entendimento humano. Pode haver milhões de buracos negros em nossa galáxia, mais talvez do que todas as estrelas do céu. Mas não os veremos até que seja tarde demais. Como esta estrela, girando, desaparecendo dentro de um invisível buraco negro. Quem disse que não vivemos dentro de um grande buraco negro? Que todo o universo não está dentro de um agora, dentro de outro universo? Pense nisso por muito tempo e você ficará louco. Às vezes parece que quanto mais vemos, menos sabemos. Mas sabemos que nossa galáxia é mais complexa e mais perigosa do que um dia imaginamos. Ainda estamos em nossa própria galáxia. A Via Láctea, a vastidão do universo, além, ainda está à frente. As maravilhas, os perigos, os segredos, está tudo ali. Mas antes, temos que encontrar uma maneira de sair da Via Láctea. Sete mil anos-luz de nosso lar. Ainda estamos perdidos dentro de nossa própria galáxia. Como se estivéssemos numa floresta cheia de árvores, cada uma tão linda, tão fascinante, que é impossível olhar além e ver um quadro maior. Temos que encontrar nosso caminho. Chegar à fronteira da galáxia. Apenas assim poderemos começar a entender onde ela, nós e tudo começou. Mas com visões como esta, é difícil partir. Uma nuvem de um brilho colossal com essas torres de pó, os pilares da criação, como se fosse um portal para uma galáxia distante. Ambos os pilares adornados com pequenas protuberâncias, sistemas de estrelas embrionárias, cada uma do tamanho de nosso sistema solar. Outro monumento à maravilhosa criatividade da natureza. Temos que ignorar sua beleza cativante, seu canto de sereia e continuar para chegar à fronteira da galáxia. Hipnotizados pela beleza da Via Láctea, ficamos cegos para seus terrores e começamos a vagar num campo minado cósmico, como uma explosão em câmera lenta. Nuvens gigantescas de gás estão saindo dessa estrela. Uma estrela enorme, milhões de vezes mais brilhante que nosso Sol. Ela vai derreter. O combustível que a sustenta está acabando. As reações nucleares que a impulsionam estão minguando. Estamos assistindo às suas convulsões de morte. Seu centro acabará implodindo. O resultado, um novo buraco negro. Uma estrela ainda maior e perigosamente instável. Mas esta está prestes a explodir. E quando uma estrela desse tamanho morre, sua morte é algo centenas de vezes mais violenta do que uma supernova. De alguma maneira, nos deparamos com a morte de uma estrela mais violenta ainda, a hipernova. Seu centro foi destruído. Está se tornando um buraco negro. E esta é a onda de choque, surgindo através da estrela,
rasgando suas camadas externas no espaço. Há uma radiação letal por toda parte, o suficiente para termos um efeito catastrófico em qualquer planeta azarado o bastante para estar por perto. Quando praticamente todas as espécies da Terra foram destruídas há 450 milhões de anos, o culpado pode ter sido uma delas. Hipernovas mortais, cometas congelados, planetas queimados, anãs brancas, gigantes vermelhas, Terra. Gotas minúsculas em uma vasta piscina de luz branca. Nossa galáxia. A Via Láctea. Queríamos saber onde nos encaixamos. Aqui está a nossa resposta. Civilizações passadas e presentes, todos os que já viveram, do menor dos insetos à mais alta das montanhas, tudo isso invisível. Nem mesmo um pontinho. Nosso lar é um pequeno planeta de uma estrela insignificante. Se ela desaparecer agora, quem ou o que notaria? E mesmo assim, até agora não encontramos nenhum outro lugar onde pudéssemos viver. É apenas agora, longe de casa, que estamos começando a dar valor ao nosso planeta. Olhe para todas essas estrelas, centenas de milhares delas. Certamente uma delas, mais de uma, devem ser capazes de sustentar a vida. Aqui, nesse aglomerado de estrelas, o grande aglomerado. Nos anos 70, os astrônomos enviaram uma mensagem nessa direção, detalhando a estrutura de nosso DNA e a localização de nosso sistema solar. Mas aqui é longe de casa, e esta mensagem não chegará antes de 25 mil anos. Não encontramos vida alienígena ainda, mas também não encontramos nenhuma razão para acreditar que eles não estejam por aqui, em algum lugar. Existe uma equação feita para calcular o número de outras civilizações avançadas existentes. Misture estes números e o resultado será chocante. Pode haver milhões de civilizações só em nossa galáxia. Que vimos até agora está dentro da Via Láctea. Aqui está a nossa chance de ver outras galáxias, de olhar um quadro maior e talvez responder a maior pergunta de todas. De onde veio isso tudo? Agora estamos prontos para deixar nosso sistema solar, nossa galáxia e entrar no espaço intergaláctico. Além da Via Láctea, através do espaço entre as galáxias, contra todas as expectativas, conseguimos chegar ao espaço intergaláctico. Aqui não há horizonte à vista. Até mesmo as galáxias mais próximas
estão a milhões de anos-luz de distância. Só os restos das galáxias destruídas pela enorme força gravitacional da Via Láctea, espalhados pelo nada. Isso é o mais próximo que o universo consegue chegar do vácuo perfeito. Mas mesmo aqui, não está totalmente vazio. Aqui há pequenos feixes de gás, finos traços de poeira e mais alguma coisa. Matéria escura. Tão misteriosa que não podemos vê-la, senti-la, tocá-la, nem medi-la. Mesmo assim, ela é tão comum que poderia perfazer 90% de toda a matéria no universo. Se a matéria escura realmente existe, isso significa que não existe o que chamamos de espaço vazio. Mesmo que nesse chamado espaço vazio estamos envoltos por matéria. Só sabemos que ela existe por causa da estranha influência que ela exerce nas galáxias. Como esta, a Grande Nuvem de Magalhães. Situada a mais de 6 bilhões de anos de distância, mesmo se viajássemos na espaçonave mais rápida atualmente, ela está a 160 mil anos-luz da Via Láctea, na fronteira de seu alcance gravitacional. Esta galáxia deveria girar para dentro do espaço, mas alguma coisa está segurando aqui. Algo invisível, poderoso, matéria escura. Estrelas. Agrupamento de estrelas. Nebulosas. Esta é uma vasta casa astronômica do tesouro. Mas veja isso. É como um colar de pérolas. É uma bola de fogo saindo do que deve ter sido uma grande explosão. A supernova. Tão brilhante que quando a luz da explosão chegou à Terra em 1987, ela foi visível a olho nu. E tão violenta que desencadeou uma reação nuclear em cadeia, forçando os átomos a se juntarem, criando novos elementos: ouro, prata, platina, jogando-os para fora do espaço. O ouro do anel em seu dedo foi forjado em uma grande supernova como esta, trilhões de quilômetros de distância, bilhões de anos atrás. Antes de sairmos de casa, o universo parecia separado, alguma coisa solta no céu. Mas estávamos errados. A história do universo é a história de cada um de nós. É reconfortante lembrar disso em nossa jornada através desse abismo. Cada vez mais além. Mais além. Cada vez mais rápido. Mais rápido. Galáxia de Andrômeda. 2,5 milhões de anos-luz de distância. Ela está se movendo no espaço a quase 1 milhão de quilômetros por hora. Tudo no espaço está se afastando, como projéteis numa explosão. Estamos vendo essa galáxia como aconteceu quando nossos ancestrais macacos caminharam pelas planícies africanas. Nos aprofundamos no espaço, 3 milhões, 5 milhões, 10 milhões de anos-luz e voltamos no tempo. Tem alguma coisa errada. Uma galáxia inteira está explodindo. A única coisa grande o suficiente para causar uma explosão nessa escala seria outra galáxia. Parece o fim do mundo. Mas vimos o suficiente para saber que as coisas nunca são tão simples assim. Esta galáxia não morrerá. Ela renascerá numa nova forma, talvez até com novas estrelas, com poeira e gás colidindo, criando fricção, ondas de choque, ativando o nascimento de estrelas. Mas a ordem nesse caos.
um padrão por trás da variedade infinita, um círculo sem fim de nascimento e morte, criação e destruição. É um padrão trançado através do grande tecido do espaço que amarra cada uma dessas galáxias nessa trama. Há bilhões de galáxias no universo, cada uma com bilhões até trilhões de estrelas, possivelmente mais estrelas do que os grãos de areia nas praias de todo o nosso planeta. Todas elas são apenas as estrelas que existem agora. Mas e quanto às estrelas que já morreram? Todas aquelas estrelas nascendo, estrelas que ainda nem nasceram. Finalmente começamos a ver o grande quadro e ele é maior do que havíamos imaginado. Essa galáxia, a imensa galáxia Pinwheel, está tão longe da Terra que se mandarmos uma mensagem para casa agora, ela levará 27 milhões de anos para chegar aqui. Quem sabe se nossa espécie, nosso planeta, ainda estarão aqui para recebê-la? Provavelmente não. Viajamos de volta no tempo. Passamos do ponto em que os dinossauros foram extintos. Do momento em que as primeiras criaturas caminharam sobre a Terra. Dois bilhões de anos-luz da Terra. Chegando à fronteira do universo, voltando para o início dos tempos. Isso não é uma galáxia. É mais brilhante do que centenas de galáxias juntas. Um feixe de energia que cega, brilhando através de trilhões de quilômetros. Algo desse tamanho, com esse brilho, deve ser incrivelmente poderoso. A experiência nos diz que aqui, poder é igual a perigo. Parece um quasar, a coisa mais mortal do universo. Se for, então nossa jornada pode ter chegado ao fim, justo quando o final estava tão perto. Quasar, a coisa mais poderosa e mais mortal do universo. Um caldeirão com um gás super quente girando, mais brilhante que centenas de galáxias juntas. A fonte para esse incrível poder está no coração da fera. Um coração de escuridão. Um buraco negro enorme, tão pesado quanto bilhões de sóis. Ele está destruindo estrelas inteiras, sugando seu gás para dentro de si, devorando-as. Até elas se tornarem nada. Até ficarem perdidas para sempre do universo visível. Vimos o pior que o universo pode nos dar. As forças mais poderosas e destrutivas que o universo produz. Agora estamos na fronteira do universo. Está quase dentro de nosso alcance. Precisaremos ir adiante, mais depressa se quisermos cruzar a fronteira final do universo conhecido. Oito bilhões de anos-luz de casa. Mais galáxias. Mas esta parece diferente. De margens irregulares, pequena,
compacta. Voltamos tanto no tempo que estamos vendo essas galáxias como elas eram antes de a Terra ter nascido. Elas ainda estão jovens, ainda estão crescendo. Estamos chegando mais perto de onde e como tudo começou. 12 bilhões de anos. Olhe para essas grandes galáxias agora. Elas parecem mais com plânctons flutuando num grande oceano escuro. É mágico. Nuvens de poeira e gás, dançando, formando algo, se mesclando para formar galáxias embrionárias. Foi assim que nossa galáxia nasceu. Elas estão desaparecendo. Voltamos para um tempo antes de as estrelas nascerem. Para dentro de uma era escura cósmica. E antes disso, a luz. O brilho de uma massiva explosão. A explosão que criou o universo conhecido. Estamos quase lá. É isso. Conseguimos. A fronteira do universo. 130 bilhões de trilhões de quilômetros da Terra. A 13 bilhões e meio de anos-luz. No instante em que aconteceu o Big Bang, o momento mais violento e mais criativo na história. Tudo o que já aconteceu segue este momento. Cada religião, cada cultura já pensou sobre isso. Mas ainda não sabemos o que produziu esse ato da criação, nem por quê. É aqui que nossa jornada termina e o universo começa. Um ponto denso e infinitamente quente e pequeno. Surge, criando espaço, tempo, matéria, nosso próprio universo. Primeiro, ele tem o tamanho de uma partícula subatômica. Uma fração de um segundo mais tarde, e ele já é grande o suficiente para ficar na palma da mão. Momentos depois, já está do tamanho da Terra. Hoje, a luz do Big Bang ainda está se espalhando como um silvo de ondas estáticas de rádio. Sua antena de TV capta estes sinais. Você consegue vê-los estáticos em uma TV não sintonizada. Avançamos em frente pelo tempo, navegando na onda de explosão.
Todas as coisas que vimos em nossa jornada são fagulhas saindo do Big Bang. Galáxias, estrelas, planetas ou apenas fragmentos. Estamos de volta à nossa galáxia. Ao nosso sistema solar. Até chegarmos a outras cinzas refrescantes, girando no brilho do Big Bang. A Terra. Tivemos que voltar ao nosso passado para poder ver nosso futuro. Daqui a 3 bilhões de anos, a vasta Andrômeda baterá em nós. Nascerá uma nova galáxia. O Sol e os planetas sobreviverão, mas eles serão lançados em um enorme looping ao redor da nova galáxia. O Sol estará se tornando um gigante vermelho, engolindo Mercúrio e Vênus, queimando a superfície de nosso planeta, destruindo a vida na Terra. O Sol morrerá, encolhendo até virar uma anã branca. As estrelas vizinhas morrerão também, sendo substituídas por anãs brancas, pulsares, buracos negros. As luzes estão diminuindo na galáxia. Desde o Big Bang, o universo está desaparecendo, morrendo. Não com uma explosão, mas com um longo lamento. Mas deve haver uma maneira de escapar. Uma rota de fuga para fora desse universo moribundo. Talvez nossos descendentes encontrem um atalho através do espaço e do tempo. Um buraquinho por onde fugir. Se há outros universos, eles poderão levar nossos descendentes desse universo condenado para um paralelo, onde eles possam encontrar uma outra Terra no início de sua vida. Se tiverem sorte, eles viverão em um novo universo, num novo lar.